Operação Rodovida termina só depois do Réveillon, mas já aponta para redução no número de acidentes e mortes. O feriado de Natal, que caiu num domingo, colaborou com as estatísticas. Um Natal tranquilo, pelo menos nas rodovias federais da região de Londrina, onde nenhum acidente grave foi registrado. Nós, nesses dias de feriado, em todo o nosso trecho de atuação aqui no norte do Paraná e noroeste, nós tivemos apenas um acidente com gravidade, que teve 3 mortos ali na região de Maringá. A data que caiu em um domingo e as multas que estão pesando mais no bolso do motorista podem ter contribuído para reduzir o número de acidentes. Dirigir sob o efeito de álcool ou recusar o bafômetro são infrações gravíssimas. 7 pontos na carteira, que também é suspensa, além dos R$ 2.900 de multa. Já para quem ultrapassar em faixa contínua, uma das contravenções mais cometidas, a multa é de R$ 1.400. As multas têm aumentado seus valores nos últimos anos, desde 2012, que vem tendo algumas alterações numa tentativa de forçar aí a melhoria do comportamento do motorista. Mas, infelizmente, nós temos percebido que as pessoas ainda, com os valores altos, insistem em fazer ultrapassagens proibidas, insistem em beber antes de dirigir, né? E é essa conscientização que precisa ser alterada para que a gente consiga reduzir o número de mortos. Apesar do balanço positivo até agora, ainda é preciso fazer muito. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, existem trechos como este aqui na BR-369, na altura do Grêmio, em que os acidentes com vítimas fatais são constantes. Além disso, no Paraná, o número de mortes no trânsito é um dos maiores do país. Nossas rodovias, por elas serem um corredor de ligação entre todo o sudeste, norte e nordeste do país com o sul e com os países do Mercosul, ele tem um fluxo bem aumentado e isso tem causado, né, bastante acidentes. Então, nós não estaríamos bem ranqueados aí nesse índice de acidentes. O Paraná é um dos estados onde ocorrem mais mortes e feridos no Brasil. A Operação Rodovida da Polícia Rodoviária Federal será feita em 2 etapas, de 19 a 31 de dezembro e depois no Carnaval, entre 17 de fevereiro e 5 de março, períodos de maior movimento nas estradas.